sole mio. Toda vez que eu chego em casa, a barata da vizinha tá na minha cama. Toda vez que eu chego em casa, a barata da vizinha tá na minha cama. Diz aí, seu Abel, o que você vai fazer? Vai ganhar uma Coca-Cola pra se defender. Fala, seu Abel! É, seu Abel, é hoje, seu Abel. É hoje que o Vascão detona, seu Abel. Não, gajo, como comentas a gritar assim? Parece que não tens educação, hã? Não é possível. Como tu metas nessa velocidade toda, vai causar um acidente em alguém? É isso, onde roda aqui, ó. Seu bom de manobra, seu Mandioca. E essa tua cara, o de roda? Que cara? Ué, sou bonito mesmo, Sabel. Que brincadeira és? Não sei como tu pode andar assim. Coca-Cola, tu deixas andar assim, hã? Eu duvido muito que ela deixe. Finalmente encontrei esse sujeitinho chechando de um pedido. Seu Abel, o senhor não vai acreditar, esse sujeitinho tentou passar a mão em mim ali na esquina. Que isso, dona madame? Que isso? Nada disso não. Nada disso não. Só mandei uma letra pra senhora em homenagem. Pô, a senhora merece. Merece uma cantada nossa. Ai, meu Deus! Ai, meu Deus!